vamos fazer um pique-esconde ao extremo! E hoje não vai ser eu que vou contar, porque eu quero me esconder. Quem vai contar vai ser a Louie! Já ganhamos! Já ganhamos! Já ganhamos! Peraí. Elas estão falando isso porque tá valendo um prêmio de 100 reais. Se a Louise achar todo mundo, quem vai ganhar é ela. Mas eu tenho que achar em 15 minutos. Olha, é uma coisa. A gente nunca 15 minutos. A gente nunca gravou um esconde-esconde de pique. Podia ser de pique hoje? Não, esconde-esconde normal. Que achou, é pique? Perdeu. Então, a gente tá no lugar, a gente pode bater, mas... Não. Então, bora lá começar. Todo mundo pode se esconder, você vai contar até 100, Louise. Que? Nossa, 100. Então, 1, 2, 3, valendo. 1, 2, 3. Eu vou espiar. Ih, rapaz. Não pode roubar, mulher. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A Belinha tá entregando todo mundo. Já pode parar de contar? Não, é. Conta mais. 18, 19. Enquanto isso... Gente, tá todo mundo rodeando aqui. A Duda tá ali sem saber onde se esconder. E eu vou me esconder dentro dessa casinha, gente. Então, bora ver. Ó, a Belinha tá bem aqui. Ela vai me ajudar, né, Bela? Não vai me explanar. Então, vamos nos esconder nessa casinha aqui, gente. E eu espero que eu consiga ganhar os 100 reais. Gente, agora eu vou me esconder. Ai, aqui não pode entrar. Ali tem os editores. Ai, gente, ali na casinha é muito óbvio. Já sei. Não, aqui não dá também. Felipe, e agora? Pra onde que eu vou? Não sei. Ai, meu Deus. Ela já tá ali. Gente, tô entrando pela janela. Gente, aqui tá muito escuro. Sei. Gente, eu voltei a me esconder. O povo tá tudo lá dentro. Eu tô achando que tá bem quieto pro meu gosto. Ai, mano, que susto. Pode entrar aí, gente. Pode entrar aqui? Ah, não. Não. Pode. Poxa vida. Manu. Ai, meu Deus, que susto. Você me deu um susto. Deixa eu fechar essa cortina ali. Já começou a brincadeira. Eu não sei onde que eu me escondo, mas eu acho que eu vou me esconder embaixo de alguma coisa, dentro de alguma coisa, tanto faz. E ó, gente, ela tá ali. Então eu vou fugir daqui. Gente, eu já me escondi aqui e o meu pai tá me cobrindo, né, pai? É, ela. É isso aí. Gente, com certeza eu vou ganhar tudo. Ela não acha ninguém. Eu não faço a mínima ideia de onde eu vou me esconder. Eu acho que eu vou me esconder ali atrás da casa. Vamos lá. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se eu posso me esconder por aqui. Eu espero que a Louise não me veja. Tô com medo. Que isso, cara? Que isso, gente? Ih, rapaz. Eu já sei. Gente, eu não tenho outra escolha. Eu tenho que me esconder. Sentada lá na mesa. Então, se ela me esconder aqui atrás dessa cortina, e vou torcer pra ela não me achar. Gente, acabei de mudar de lugar. Eu tô atrás desses negócios aqui e ela já tá contando. Então, vou me esconder direito e depois eu conto pra vocês. Tá bom. E eu tô com muito, muito, muito medo. Tô em um colchão e outro colchão. Então, é isso, gente. Eu tô com muito, muito, muito medo. Muito. Alguns momentos depois... A Louise já contou até 100, agora vamos procurar a Louise.
Vamos. Você acha que você vai encontrar alguém pra ganhar esses 100 reais? Acho que eu vou encontrar todo mundo. Porque você tá precisando de 100 reais, não tô tá? Tô pensando que eu quero comprar sushi. Então vamos procurar. Vai, vamos. Ai, meu Deus. Olha, eu acho que os lugares mais negociados... Tá chovendo? Tá. Eu acho que tá. Ah, não. Eu não vou... Vamos procurar aqui. Aqui. Aqui? Aqui dentro? Aqui dentro. Ai, meu Deus. Será que tem alguém eu, aqui dentro? Eu vi. Viu? Não, foi o Rogério, garota. Que isso, meu filho? Calma. Ah. Eu ouvi. Tem alguém aqui dentro. Não pode mudar de lugar. Se tiver levanta. Alguém aqui, eu vou esmagar. Levanta-se. É pesado. Tem ninguém, não. Eu acho que não tem ninguém dentro, não. Tem ninguém, não. Tem, não. Ah, que coisa, hein? Tá, vamos procurar outra pessoa. Gente, quem eu quero muito achar é a Jéssica. Porque a Jéssica é muito boa no pique-esconde. Isso eu acho que vai ser um recorde. Mas vamos ver. Vamos ver dentro do banheiro. Vai estar dentro do banheiro. Oi. Atrás da porta do banheiro. Atrás da porta do banheiro. Da... Tem ninguém? Ninguém. Ah, não. Você é péssimo pra procurar. Para. Vamos no escritório. Faz silêncio, Francisca. Só pra aí. Shhh. Tô ouvindo barulho. Achou! Não achei ninguém! Que pena! Olha, você tá bem ali, ó! E você? Eu, sou eu! Manuela e Jéssica se casou! Manuela se casou, só... É você! Sou eu? Você! Eu? Ei! Não acredito! Você tá com essa blusa até hoje? Eu tô com essa blusa até hoje! Nossa! Não, vamos procurar! Vamos procurar. Gente, eu vou começar a seguir o Vitor. Eu tô com medo. Eu acho que ele vai dali. Ou daqui. Shhh. Caladinha, não posso contar ninguém. Silêncio, vem pra cá. Cara, a Luiz passou muito perto de mim. Ela tá lá fora? Tá lá atrás? Tá lá fora. É melhor a gente ficar mais pra cá. Ai. A Luísa, enquanto tá lá nos fundos, a gente fica aqui pra essa parte. Aí quando ela começar a vir pra essa parte da frente, a gente corre pra de trás. Enquanto isso... Eu achei! É o Vitor que é dono da Vitor! Não pode mudar de lugar! Não pode! Duda já foi encontrada. E Vitor também, porque eu vi. É, olha. Aqui, ó, tá até ali, ó. O Vitor tá aqui, ó. Ih, rapaz. E a Duda mudou de lugar, ela já tá descartada. Ô, você tá desclassificada, só pra te avisar, tá bom, querida? Então... Eu acabei de ser encontrada pela Luiz. Na verdade, eu saí correndo, né? Então, tecnicamente, eu não fui encontrada. Eu tentei voltar pra escolinha, só que não deu certo. E a vida é isso aí. Gente, eu fui encontrado. Mas, bom, eu vou tentar. A gente viu ela correndo. Achar os outros antes da Luiz. Então falta só o Felipe e a Jéssica. É. E a porque a Duda mudou de lugar e a gente viu ela correndo. Pois é, cadê? E o Vitor a gente achou. Enquanto isso... Gente, eu espero mesmo que eu consiga ganhar, porque eu tô numa casinha que tá cheia de bicho. Tem umas aranhas ali, umas telhas de aranha ali. Então eu espero que eu consiga ganhar, gente. É, ué. A Luísa encontrou o Vitor. Vitor, você se escondeu muito mal. Pois é. E ela achou a Duda também, porque a Duda saiu correndo e não pode trocar, não pode de, trocar lugar. De lugar. Então a Duda também tá desclassificada. Eu trocou? Não sei, mas pelo menos. Não, não, não sei, gente. Trocou, mas a Duda trocou. Ela já não tá mais correndo os 100 reais. Agora é só é o Felipe, a Manuela e a Jéssica. Ah, tem a Manuela também. Enquanto isso. Gente, ela encontrou o Vitor e a Duda, porque eles iam mudar de lugar. Agora vão procurar outra pessoa. Falta eu, a Jéssica e a
o Felipe. Eu tô com medo. Será que eu vou ganhar? Acho que eu vou ganhar os 100 reais. Ai, cadê a Manuela? Ai, gente. Será que tem alguém ali debaixo de pra chutar? Eu acho que tem. Ele tá tentando cobrir, hein? Será? Fez o dano? Morto-vivo, achamos o Felipe. Acharam? Por culpa do seu pai. Culpa dele? Foi. Culpa do seu pai. Gira. Se seu pai não tivesse aqui, ninguém tinha te achado. Verdade. Mais um encontrado que perdeu os 100 reais. Agora falta só a Manuela e a Jéssica. Cadê essa Manuela, gente? Cadê essa Manuela? Você viu onde a Manuela? Não pode dar dica. Não pode dar dica. Perguntando se já olhou. Eu vou olhar, gente. Vem comigo. Eu vou achar tudinho, todo mundo, e ganhar 100 milhões de reais, né? Não, é 100 reais, mulher, só. Não era milhões? Que isso, meu filho? Calma. Não, assim... Aqui não tem ninguém nessa árvore velha. Eu acho que a mamãe... Duda, desclassificada. Tá... Duda, por que você correu? Não pode mudar de lugar, isso é feio. Eu fiquei com fome. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu saí do meu lugar porque fiquei com fome. Não, você saiu correndo porque você viu a gente. É, isso é feio. Alguém sabe onde a Manu tá escondida? Teve sinal que ela, alguém falou que ela tá aqui dentro. Eu tava ouvindo alguma coisa também. Que ela tá aqui dentro. Acho que ela tá atrás dos colchões. Ó, tá mexendo. Vai lá. Cuidado. Acha! Achou? Tá aí? Aham. Meu Deus, tá ou não tá? Ó, que ela! Meu Deus, tá aí. Achamos a Manuela. Gente, sou muito boa. Aham, sim. Falta só Marcelo! Morreu! Vamos procurar a Jéssica. Só falta a Jéssica. Gente, eu sei onde a Jéssica tá. Sério? Não, ninguém quer saber onde... Não pode falar, não. Gente, acho que o único lugar que a gente não procurou ainda... Só falta a Jéssica. Enquanto isso... Ai, minha perna. Ai, tá doendo. Gente, tá ouvindo esse grito? O que foi, gente? Gente, a minha perna. O que foi, Jéssica? Mãe. Meu Deus do céu. Ai, não consigo gravar. Não consigo. Ai, o que foi isso? Muito, mãe. Jéssica. Tá doendo muito, mãe. Que bicho foi esse? Esse bicho que te pecou. Eu acho que foi. Calma, Jéssica. Sai daí, Jéssica. Ajuda ela, gente. Ai, mãe, tá doendo muito. Gente, esse calma. Bicho. Gente, sai daí. Sério? O bicho picou a Jéssica, é muito perigoso. Felipe, o bicho picou a Jéssica, gente. Que bicho é esse? Meu Deus do céu. Nossa, vamos ter que levar para o hospital. Um bicho picou ela, o bicho tá lá dentro. Felipe, um bicho picou ela. Vamos limpar, gente. Vamos limpar isso aí, gente. Gente, acabou o pique-esconde. Esse foi o pique-esconde. Não deu muito certo porque a Jéssica se machucou muito. Tchau. Tchau, gente.